Olá pessoal e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no PKXD. E pessoal, a nova atualização da Ladybug tá muito legal. E tem coisa nova chegando na atualização, que são os novos veículos do PKXD, pessoal. Exatamente, estão chegando no PKXD duas novas motinhas muito legais. Só que essas motos, galera, apesar de serem bem bonitinhas, a gente só consegue usar aqui do lado de fora do mundo, né? Errado! Na verdade, a gente consegue fazer um bug muito legal para poder usar veículos aqui dentro, galera, do Miraculous Hunt. Exatamente! Então eu vou ensinar para vocês no vídeo de hoje esse bug muito engraçado e divertido que você pode usar para trollar o Hawk Moth e assustar os seus amigos, tudo bem? Mas é o seguinte, antes da gente começar a fazer o bug, você já tem que deixar um like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho, tá bom, galera? Então, ó, faz isso tudo rapidão, porque não dói a mão e não cai o dedão, galera. Deixa o super like aí embaixo, mano. E eu vou primeiro já salvar uma pessoa que tá bem aqui atrás. Olha só, mano. Deixa eu aproveitar o meu ioiô da Ladybug pra poder desacumatizá-la aí. Prontinho. Agora o Hawk Moth não tem mais controle sobre essa pessoa. Muito legal. E agora a gente vai começar a fazer o nosso bugzinho. Pra fazer esse bug é muito simples. Tudo que a gente vai precisar é de um pet. E eu vou levar comigo, como sempre, o meu fiel escudeiro, o Ninja. Ele não me abandona nunca, galera, em nenhuma das minhas aventuras. E ele também tá comigo agora na vida real, porque eu tenho uma camiseta muito legal que tá eu e o Ninja, uma roupa de PKXD que você também pode ter na vida real e ficar super estiloso desfilando por aí. Então não esquece de acessar o primeiro link aqui da descrição pra poder conferir as camisetas do canal, tudo bem? Eu aposto que você vai amar. Agora voltando ao bug que a gente tava fazendo, pessoal, tudo que a gente vai precisar é do meu pet aqui, eu já peguei, e também a gente vai precisar de poções, poções como essa daqui, só que eu só tenho uma, então é melhor eu ir lá pra minha casa pra poder recarregar. Onde tá minha casa que tem poção? Deixa eu procurar aqui. E pronto, gente, nessa minha casa aqui, eu tenho um caldeirão que eu consigo pegar essas poções aqui infinitamente. E você também precisa ter um caldeirão com várias poções como essa daqui, mas se você não tiver, é só olhar pelo mundo do PKXD, você deve encontrar em alguma casa por aí. Aí tudo que você vai precisar fazer agora, não vai precisar estar com a poção na mão, você pode guardar essa poção agora. Você só precisa pegar o seu pet e entrar aqui no minigame, galera. Quando vocês entrarem, vocês vão ver que vai aparecer a mochila. Vocês têm que clicar e pegar a poção. E vocês vão ter que tomar a poção bem perto do 1 segundo, ó. Quando o minigame estiver quase começando, vocês tomem a poção aí, galera. Quando o minigame estiver quase começando, vocês tomam a poção. Aí você vai entrar com algum dos efeitos aqui dentro. O pessoal tá dando risada porque eu tô desse jeito todo bugadão. Vocês também vão precisar ter esse teleporte aqui, galera. Caso vocês não tenham, tudo que você precisa fazer é ficar aqui pertinho e se preparar pra clicar, ó. Eu sei que o botãozinho tá tipo por aqui, então eu já vou comprar mais alguns. Vocês estão vendo que tudo ficou estranho aqui agora, galera, e apareceu o meu celular. Eu vou clicar pra vir pro centro da cidade e depois eu vou voltar pra cá. Vocês podem ver que eu tô sozinho no mundo e eu não tô no minigame. Eu tô sozinho aqui na cidade, nesse cenário totalmente estranho, porque o mundo tá todo escuro. Agora a gente vai precisar entrar aqui na concessionária, muito, muito legal, e prontinho, entramos na concessionária. Tudo que a gente precisa fazer é clicar pra voltar aqui pro minigame. Agora a gente abre o celular, fecha o celular e tcharam, a gente consegue pegar um veículo pra poder jogar o minigame. Eu vou começar aqui com a minha super bicicletinha, porque ela é bem rápida e eu sei que a gente vai conseguir escapar do Hawk Moth desse jeito. Mas agora que vocês já sabem fazer o bug, vocês podem testar com qualquer veículo e eu vou mostrar pra vocês, porque a gente vai testar com vários veículos aqui dentro do minigame, galera. Eu comecei com a bicicleta, mas eu também quero testar como que é jogar de carro contra o Hawk Moth. E depois não só de carro, mas também de avião, porque de avião deve ser muito divertido, mano. E outra coisa que eu quero fazer é, quando lançar a nova moto da Ladybug, que é muito legal, vir jogar PKXD junto com essa moto, galera. Já pensou que legal? A gente vestido de Ladybug com a moto da Ladybug, com o Kuami da Ladybug, que é a Tiki, derrotando o Hawk Moth.
ia ficar muito mais fácil, né? Aí dessa maneira ele não vai ter nem chance contra a gente. Tá, mas até agora, eu que não tô tendo chance contra ele. Eu não encontrei nenhum Miraculo ainda, cara. Mas que chatice. Tá bom. Ah, nossa, foi só falar. Tem um aqui do ladinho, galera. Na verdade, tem logo dois aqui do lado. Tá, tem um que tá aqui atrás dessa parede. Eu passei do lado dele e não peguei. Tá, deixa eu vir por aqui. Beleza, ele tava escondidinho aqui, gente. Agora vamos pegar e aproveitar que a gente tá de bicicletinha e voltar lá pro início. Ai, ai, aqui é uma passagem. Olha, galera, o Hawkmoth tá ali. Mano, eu tenho que tomar cuidado, hein? Eu tenho que tomar cuidado. Eu vou por ele, então. A sorte é que a gente tá de bicicleta, então a gente vai desviar bem rápido deles. Tá vendo só? Aquele acumatizado não teve nem chance contra a gente. Agora, vamos voltar lá e pegar o Miraculo da abelha, que tava lá do lado também. E a gente não conseguiu pegar, porque a gente tem duas mãos, mas uma tava controlando a bicicleta, né, pessoal? Tá, eu acho que é por aqui. Eita, mano, tem um bichinho vindo correndo atrás de mim, galera. Tá. Meu Deus do céu. Será que eu vou conseguir? Ai, meu Deus! Nossa, gente! Eu ainda tô de bicicleta, mas vocês viram? Eu não consegui desviar. Mas mesmo assim, o que importa é que a gente venceu. Nossa, essa foi por pouco. Tá bom, a gente já percebeu que de bicicleta é muito bom. Só que a bicicleta não ajudou a gente a desviar. Agora eu tô de carro. Porque se aparecer alguma pessoa acumatizada na minha frente, sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar por cima com meu super carro, mano. É exatamente isso que eu vou fazer. Então, já pegamos aqui agora e eu tô me sentindo motorista da Uber. Porque eu tô pegando o passageiro, que no caso não é o passageiro, é o Miraculous, e tô entregando do ponto A até o ponto B. Muito bem, agora a gente arrasou, mano. Olha que legal, esse bug aqui é muito divertido. A gente consegue até dar carona pras pessoas. Será que alguém que tá jogando aqui gostaria de uma caroninha? Mano, vamos procurar alguém que está jogando aqui agora nesse exato... Eita, galera, epa, alguém foi acumatizado aqui, hein? Meu Deus, eu acho que eu não vou ficar brincando aqui não, galera. Vamos tomar cuidado aqui. Beleza, vamos pegar o nosso carro e acelerar agora. Nossa, deixaram ali o Miraculo da abelha no meio do caminho e a gente teve que entregar. Mas tudo bem, porque até agora a gente já entregou dois, graças ao nosso super poçante. Vamos andar pra esse lado daqui, porque a gente não andou pra cá agora. E também temos que tomar cuidado com o Hawkmoth, porque se por acaso ele aparecer aqui, galera, olha só, tem um Akuma bem ali. Tá, vamos devagar com o nosso carrinho aqui. Tá bom, vamos devagarzinho. Vamos passar pra lá. O Miraculo do gato tá ali dentro, mano. Eu tenho que tomar cuidado, galera. Tem que tomar cuidado. Tá, eu vou entrar aqui. Mano, se eu entrar aqui e ele aparecer, eu vou ficar sem saída. Tá, agora eu... Eita, mano, será que ele vai entrar aqui na porta? Será que ele tá me detectando? Tá vermelho. Tá, galera, eu tenho que acelerar. Vamos acelerar aqui com o carro. Beleza. Ai, o Hawkmoth tá aqui. Tá, meia volta. Mano, a gente encontrou de cara com o Hawkmoth, galera. Ai. Nossa, essa daqui foi por um 3. Eu levei um susto de verdade. Mas o que importa é que a gente conseguiu entregar mais um. Agora tá faltando só o Miraculo da Rena Road. Mas ele também foi entregue. Ou seja, mais uma vez a gente conseguiu vencer o minigame graças aos veículos. Então agora é a hora do teste final, pessoal. Porque eu vou usar aqui o meu avião pra poder derrotar o Hawkmoth. Assim, se ele aparecer, ele não vai conseguir me pegar, porque eu vou voar por cima da cabeça dele. Igual agora, quer ver, galera? Olha só, eu vou passar em cima do Hawkmoth aqui, ó. E ele não vai nem conseguir pegar. Eita, meu Deus, cadê ele? Mano, onde é que ele... Ele atravessou a porta. Tá bom. Mano, ele me deu um olé. Onde é que tá o Hawkmoth, hein, galera? Eu tenho certeza que ele tava aqui agora. A gente acabou de passar por ele. Tá bom. Vamos ficar de olho aqui por cima, que uma hora ele deve aparecer, ó. Tem uma movimentação estranha pro lado de lá. Vamos ver se ele tá por aqui. Pelo menos a gente não vai conseguir pegar nenhum Miraculous agora, mas a gente vai atrapalhar ele. Eita, ele acabou de acumatizar a menina aqui. Tadinha dela, mano. Mas olha só, galera, eles não conseguem pegar a gente porque a gente tá aqui por cima. Então vamos descer com o nosso aviãozinho. Será que a barra tá limpa, galera? A barra tá limpa, tá? Deixa eu pegar aqui o Miraculo. Beleza, agora eu desvio aqui. Vamos lá entregar. A pessoa foi acumatizada, mas a gente conseguiu salvá-la pelo menos, mano. Ela ainda tá acumatizada lá, mas o Miraculo foi entregue. E é isso que vale. Então agora vamos procurar mais Miraculous aqui. Ó, tem mais um ali na frente. Ali é o da borboleta. Agora eu tô me sentindo motorista de aplicativo de novo. Mas na verdade não é qualquer motorista. Eu tô na verdade de avião aqui, mano. Olha esses Miraculous aqui, mano. Eu tô praticamente sozinho aqui, galera. Eu não sei se eu vou conseguir entregar tudo no tempo recorde, porque eu tô de avião. Mas mesmo assim, ainda faltam 3. Ai, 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 tá, deixa eu vir por aqui então. Agora eu desço aqui. Beleza!
Como assim? Eu desci demais com o meu avião! Não pode ser, galera! Tá, galera, foi por pouco, vai! Eu quase consegui vencer com um avião! O avião é o melhor de todos, a gente só não ganhou nele, mas com a bicicleta e com o carro a gente conseguiu! Quem sabe quando lançar os veículos da Ladybug e do Hawk Moth, a gente leve mais vantagem! É porque o avião você tem que ficar desviando da porta, na hora que eu desviei, apareceu uma pessoa acumatizada, mas tudo bem! Se vocês quiserem que eu faça mais vídeos jogando com os veículos lá dentro do Miraculous, comenta, porque ainda tem vários veículos, porque a gente só usou três. Mas eu posso ir de skate, de moto, ou então com essa super nave. Essa nave do admin é muito forte. Eu acho que o Hawk Moth não vai conseguir me pegar se eu estiver dentro dela. E é nóis, pessoal. Eu vejo vocês. Até a próxima. Valeu, falou e tchau.